E agora, tipo, é cantar boeda. Oh, God. Dá-me as tuas pilhas, mate-me essa. Das feias de reino. Ui, ganda gol, né? Dá-te pilha. É só os pilhas, liga. Já. Me dá-se na dover cuca das pilhas. Nas pilhas, gato, roca, te liga, manda-se o problema. Eu joguei mal aqui, não é minha culpa. É minha culpa, sim. Eu podia ter voado, mas eu sou burro. Já que se feio. Assim jogas, mano. Aprendes a jogar. Ei, eu pensava o gajo ia. Assim foi o meu gol. Eu pensava. Olha aí como. Olha o gajo, olha o que está a fazer o gajo. É assim de esconder. Imagina o jogo, onde não. Faz o urso freio. Oh, né? Não é desta. But man, não, isto é boa de pouquinho, o gajo empurrou-me, dá-te mais de net. O gajo, eu ia defender boa de easy, mano. Dá-te mais de net, mano. Olha o gajo, né? Nós tem que tomar, mano. Nós tem que tomar, mano. O gajo empurrou-me todo, cara. Bate besta, mano. Agora, lost my blue school, não, lost. O gajo que é blue school. Oh god, nega, né. Oh, né, Nox. Noxings e Conan, e o gajo empatou. Nega, o gajo é boa de porco, não sabe jogar, animal, que respeito. Que dang banana, café, não, só as motos, né. Né, logo na escuro, mano, é logo espelho nas motos. Né, Zax. Fugação. Cuc. Pus. Agora, Uniblues. Dos mais blues. Merci, dos the boy for field. Oh god, vai dos that, man. Vou que te gar, mano. The problem is eu jogo. Ah, sugar food. The problem is eu jogo melhor com o gajo, mano. Diga a minha saco school of sons, mano. Oh god, a swing, mano, se vê busted. Then hala pop, scuga se flay. I really want it guys. Cooks na mascate. Em 1000 pontos. O gajo também jogou bem, porra. O gajo também jogou bem, até. Não jogava tão mal também. Olha a skin do peixe do Fortnite do gajo nesta cara. What the hell? Quem? Ah, tu, eu sei. Qual é o campo? E este campo? Este campo é o Aquadrome. Agora sim. Ah, eu voto. As pilhas não estão em run. Acho que não é mais handy. Ui, vai ser o primeiro gol, né? As moscas do Pattern, das fez e gol. Tipo, não, foi um Rocket League que tipo, ajudou-me por uma vez o Rocket League na vida. O Rocket League não odeia, não foi. Só odeia de vez em quando. Quando eu começo a ganhar moeda, mano. Ui!
Mostra que sim, Tiago. Vá. Ah, ok. Oh, né, mano. Ei, papi. Tiago. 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 Pois. Que jogas, né? Como que tá? Olê, olê, olê. Olê, olê, olá. Olê, olê, olá. Olê, olê, olá. Olê, olê, olá. Eu já espelho dele, mas ele canta, mano. Eu já espelho dele, mano. É mano, mas... Cuc, as tribulandas... As tribulandas, onde não manda estar? Da sua ilumina, fa... Easy, mano. Easy. Eu logo nesse mate de facet. What? Não, como se faz? É assim, cara. Não, pina, já não consigo fazer isto. Easy, man, friend. Ok, já fiz. You guys, deve... You guys could do fuck you, man. They got base, man. They got base, man. Come on, man. Bem, bem. Vamos. Vamos. Vamos jogar. Temos 100 blues. Como? Como ligar? Esse é bonito, não? Não? Oh, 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 olé, olé. Puxa. Ah, né? Ui, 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 ui. Aqui jogas, aqui jogas. Né, eu já espelho, mano. Eu já espelho. Tiago. Tiago. Jesus. Eu nem toquei, isto é que é o problema. Pensava que nem tocar. Olha, olha, olha. Blues foi incrível. Blues incrível. Blues incrível. Pois, aqui jogas, aqui jogas, aqui jogas. De novo, que está tu. Eu espelho knock mate gal, mó cos, mano, para esta. Eu espelho na liga. Eu não é logo que gol, mano. Oh, dá sons porque eu não tive rem. Não tive luz. Oh, eu spill den, liga. Eu spill den. Foi a int, my young. Foi a int, my young. Tiago. Cooks, Steve, rap. Cooks, the cat. Cooks, I good. Ah, de façã, só que é blush. Pensava o gajo nem ia tocar. Cook, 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 cook. Ok. Ah, tá mal, se calhar. Ui, não era tua dom, gás bateu. That means they need. There's just so much you like the team. Just like the team. Only blues and the goal, man. Purpose. Finish. Chef. Oh, desist. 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 That's just. Tu vai. Ele não vai desistir. Duas canções. Tu vamos não para agora, mano. Mais um minuto. Tu vai um jogo só, mano. Depois tu morre e tiver a virar um gol. Como aí não, boy? Como aí não? Olhe, olhe, olhe. Jesus, né?
Porque eu não faço ponto de pé de bicicleta, sou burro, mano. Eu tipo pensava o gajo ia. Eu penso sempre de faço filha, mano, de noobs, mas imagina. Arrama, curtei a bola foi Rocket League. Tosse bola comigo. E é Rocket League. Olê, já tá golo. Ah, noch 5 Sekunden. Coine. Ui, ei, Jacks Feier. Noch 4 Sekunden, wann die Gamme ist 2 Gula und 4 Sekunden. 2 Gula, 4 Sekunden. Na, geht nicht. Ole. Wart. Eu sou noren do voo, das is. Es muss net charrier spielen, lehnt die Leute. Das is easy, man. Die Leute sind. Und die gas mestre, ah jo. Mestre. Com Joker ali, ah jo. Level 5 van Rüstung. Aiden Tara, o Tara do Tokyo. Ah não, não é Tara do Tóquio. É Tara da Melancia, mano. Não, é Neo Tóquio, é assim, Tóquio, é assim. Eu enganei, Neo Tóquio. Dentro Tara, se desculpa, Tóquio, mano. Finas. Ai, de noto, bate de gaúcho, mano. Fiquei das coisas. Explodiu o gajo. Hello, it's me. I'm Mario. Hello. Hello. No, no. I'm Mario. Hello. Hello. Já vi o que no posto. Hello. Hello. Já matei gol. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Eu hello, hello. Thiago, dei gol de Muscoca. Ou de gás FK, né? Fuck off. Ah! Não, ai, mais uma vez fudi o gajo. Ei, desculpa, liga. Desculpa. Desculpa, ligar. Oh. Eu gosto de ir numa das kills, mano. Aqui jogas, mano. Vai ligar para o Nant, mas uma crossword, não consegues ver. Cucu que te matas, menor. Cucu, manhão. O quê? O quê, seu boeda lento? Hã? Sim, porque não tinha boost. Boost to him. Ok. É sorte.
Né, desfruta, mano. Mm-hmm.